está fazendo em Santa Vitória na programação, né, da SUBPAC, desenvolvido pela SUBPAC aqui em São Cristóvão, com a iniciativa do pessoal da coordenação aqui das igrejas, do museu. Né, agradecemos o pessoal do museu, a Fundação também da Sacra. Agradecer a todas as pessoas de São Cristóvão, porque tudo aqui foi doado, mostrando que a força da população faz e constrói. Então, tudo aqui, seu Lindu, quero agradecer a todo o grupo, gente. Não nos custou nada, porque para a Nossa Senhora da Vitória a gente faz assim muita coisa do coração. Paulinho, que está lá em cima, nós vamos ter uma apresentação agora. Graças a Deus, Denise, que pesquisou algumas pessoas que cantaram o hino de Nossa Senhora da Vitória em latim e precisavam de um instrumento musical para acompanhar. Conseguimos falar com o Paulinho, que está aqui, ele vai tocar o bandolim, acompanhar as pessoas que estão lá em cima, que estão todos no mercado para ver a apresentação. Agradecer a todo o pessoal do coral, em nome da SUBPAC, o professor Luiz Alberto, né? A Júnior, a Fonete, a Paulinho, a Neca, Naumira, a Maurina, a Vandete, dona Naumira, seu Jorge, todo mundo apresentando na festa aqui, que veio, né? A população foi convidada a semana toda na igreja, a moral, a população São Cristóvão. Isso é importante para mostrar que nós, quando queremos, sem dinheiro, sem instituição de precisa de política, faz. Basta que cada um desenvolva o sentimento de pertencimento. Queremos abraçar São Cristóvão de fato, como patrimônio de verdade. Certo, gente? Então, vamos ter a apresentação lá do pessoal. Vou cantar o hino ali. Agradecer a Denise, que coordenou, foi em busca, né? Leia, a equipe toda do patrimônio, Jailda, que coordenou. Peço uma salva de palmas para o Paulo, pessoal. E uma salva de palmas bem forte a toda a população, o pessoal que fez tudo doado, a chegança, a todo o pessoal. Não merece uma salva de palmas da gente. Pela primeira vez, nós temos o museu aberto para a população. Teremos, através da SUBPAC, a parceria do museu com a SUBPAC. O dia que a população entrará, provavelmente o primeiro, segundo domingo, né, de graça, no Museu de Arte Sacra. O museu funciona domingo, de 9 a 1. E de terça a sábado, de 10 às 16. Então, a população vai ter os dias para entrar de graça. E hoje a gente está fazendo já o início. E pretendemos, sim, em Deus, Nossa Senhora da Vitória, todos os anos da Padroeira, fazer esse evento se tornar. Eu tenho gravado. Para ei, eu tenho gravado, esse é o terceiro ano, viu? Certo. Não é, senhor Rindu? Ou foi feito lá no Amparo? Não, o senhor já fez no Amparo? Já está adormecida há muito tempo. O Bendito foi rezado no Amparo, já algumas vezes. A festa de reis. Foi rezado uma vez. Cantado, não foi, senhor Rindu? No Amparo. No Amparo. Rosário. No Rosário. Então vamos ouvir agora. Denise! Eu tenho gravado. Olha, aí eu vou agradecer a todos em nome da SUBPAC, né? E do professor Luiz, subsecretário professor Luiz Alberto, né? O empenho de todos. E dizer que só Jesus e Nossa Senhora da Vitória é quem paga vocês. Agradecer também a toda a equipe do SUBPAC, aí, Padre Genário, irmã Palmira, toda a equipe que se empenhou e que hoje fez com que esse evento maravilhoso acontecesse. Isso graças a Deus, a Nossa Senhora da Vitória e a vocês. E a toda a população de São Cristóvão, toda a população de São Cristóvão está de parabéns, e parabéns por dizer sim à nossa campanha, de parabéns por estar aqui nos prestigiando. Gente, Deus e Nossa Senhora da Vitória quem paga vocês. Uma salva de palmas para todos. Vamos começar lá, né? E também a exposição, viu, gente? A exposição depois que ela foi olhar, a Denise com a equipe toda conseguiu os cartazes, foi muito empenho da paróquia e Rio, de muita gente aí que buscou. Então depois pode se dar, ficar à vontade para dar uma olhadinha. Um agradecimento também a Gaspel, né, que se empenhou aqui de estar filmando, né, todo o cortejo, não é mesmo? Não. Gente, muito obrigada aí. Agora vamos ouvir